Tá caro o azeite no mercado? Tá caro, Fábio, o azeite? Tá caro, né? Lá em cima, né? Você vai comprar um azeite, o preço parece que sobe a cada semana. Eu nunca tinha visto, é a primeira vez que eu vejo. A polícia rodoviária foi fazer uma apreensão. E olha o que ela encontra dentro desse carro aí, ó. Se liga, carro bonitão, tava ali na cegonha. Os caras falaram, encosta aí, a gente vai dar uma analisada no que tem no carro. Olha quando abriu aí, ó. Olha a encomenda que tinha atrás. Ô Pedro, era a encomenda refinada, essa aí conta pra gente. Era assim, Buganza. Um trabalho conjunto da Polícia Rodoviária Estadual, Polícia Federal e também a Receita Estadual de Londrina culminou, então, na abordagem de uma carreta cegonha que passava pela PR-986 entre Arapongas e Rolândia, aqui na região metropolitana de Londrina. Os policiais desconfiaram do carro, um carro que é caro, um Hyundai X35. E, para a surpresa de todos, dentro estava recheado de alimentos sem nenhum tipo de documentação. Tinha aproximadamente 60 galões de azeite, tinha também chocolate, bebida alcoólica. O motorista, ele não soube falar muito bem qual seria a origem dos produtos, disse apenas que eram importados e nem qual era o destino. Mas como nada tinha nota fiscal, todos esses objetos foram apreendidos e o carro também encaminhado para o pátio da Receita aqui em Londrina. E aí, Buganza, então essa apreensão grande feita hoje nesse trabalho conjunto, eu te trago mais. Você sabe o que o motorista do carro, ele disse ali para os policiais no momento da apreensão? Lá vem ele fazia tempo que ele não soltava um trocadilho, né? Mas o pessoal pede, pode falar. O que o motorista disse, Pedro? Conta pra gente. Ele disse assim, esse azeite não é meu, é de oliva. Tá bom, vou deixar passar, né, Pedro? Vou deixar passar porque você tá numa semana boa, uma semana feliz. E o Luciano Augusto não tá aqui pra te impedir. O azeite era de oliva, né? Não era dele.